Este é um telegrama que eu canto pra você. E é um convite pra uma festa que vai ter. Cami, faz um ano, nós vamos comemorar. Por isso é que eu vim aqui para te convidar. Teremos bolo e vai ser grande a comemoração. Depois vamos nos reunir pra dar um abração. Não precisa presente, a sua presença basta. E eu estou aqui, não vou aceitar um não. Por isso esperamos que você diga que sim. Responda o telegrama bem depressa para mim. Da próxima vez acho que eu vou passar os convites por escrito. Que usou pra sua festa primavera, querida? Não, é nova! É a favorita do Gami! Ai, a minha canção favorita! Estou se divertindo! Muito! Suas festas são as melhores, Pinkie Pie! Agradável. Foi lindo. Não quer mesmo ficar? Hã? Ainda tem bolo. Ah, já tá muito tarde. Ótima festa. Devemos fazer isso de novo em breve. As maçãs nós colhemos.
Mais alguma coisa que eu possa fazer por você, charmosa dama? Ah, talvez pudesse tomar um banho. Como é que eu digo isso delicadamente? Você cheira como um miolo de maçã podre que vem envolto em feno mofado e mergulhado em suor de dragão. Ai, adorei o novo chapéu, muito moderno. Qual é a ocasião? A festa de pós-aniversário do Gami é essa tarde. Eu tô entregando os convites. A festa é hoje à tarde, mas como hoje à tarde à tarde? É que estranho, tá todo mundo falando isso. Ah, é, disseram. É que tivemos ótimos momentos na festa de aniversário dele, que achei que podíamos ter mais diversão na festa pós-aniversário. Eu tenho certeza que poderíamos, mas eu não vou poder ir. Eu tenho que lavar o meu cabelo. Não seja boba, seu cabelo não parece sujo. Não parece? Não. Ah. Viu? Tá sujo. Eu tenho que ir. Oh, sem Twilight, sem Applejack, sem Harriet. Oh, bom, a festa ainda é festa, mesmo com só duas convidadas. Esta tarde? De siesta? É, de siesta tarde, esta tarde. Ai, puxa, a gente ia adorar, mas olha, a gente tem que cuidar da casa. Oh, as duas? É que é uma casa grande. Olha a hora! É melhor a gente ir andando. Ah! Talvez eu possa trazer um pedaço de bolo pra vocês! Vão cuidar da casa de quem? Harry! Harry? É, você não conhece. Que estranho, eu conheço todos os pôneis por aqui. Ele é um urso. É um urso? Isso, ele é um urso, é! E ele vai ficar muito chateado se a gente não chegar logo, sabe? Tem um urso por aqui que vive numa casa? Na verdade, é mais uma caverna. É, mas ele tá tão estabelecido que se sente numa casa. E ele quer que a gente cuide da casa dele, quer dizer, da caverna, enquanto ele... Na praia! Ele tá de férias na praia? É, ele adora... Catar bolinhas de praia. Jogar bolinhas de praia. Catar conchinhas. Ai. Vamos embora! Saiba nada disso. Mas é claro, eu já volto. Mas somos amigas. O que será que a Twilight não quer que eu saiba nada sobre isso? Ah, ela está voltando. Aqui estou. Obrigada. E lembre-se, nenhuma palavra Pinkie Pie. E o que é salada? Doceria, viu? Eu acho que não. Ótimo. Eu odiaria que ela estragasse tudo. Eu também. Você a viu? Não desde essa manhã.
Eu também não. Acredita que ela estava planejando fazer uma festa de pós-aniversário hoje? Eu tô feliz que eu tenha conseguido dar uma desculpa pra não ir. Eu também. Isso, obviamente, será muito melhor. Enquanto mantivermos fora disso, será? Vejo você depois. Eu pensei que todos adorassem as minhas festas. Oi, Pink Pie. Vem voltar, espere. Ah, então é fácil. O tempo está lindo, não está? Eu adoro os dias de primavera. Você não? Os pássaros cantando, as flores desabrochando. Não. Fale sobre nossas amigas! Ah, tudo bem. Vamos ver. Tem a Twilight. Ela é uma unicórnio boa com magia, super inteligente. Depois tem a Harriet. Ela é uma gracinha. Twilight, acho que eu não tenho chance com ela, mas o que ela sabe? Vamos ver. E tem uma Pegasus com medo de altura. Dá pra acreditar? Tá entendendo? Eu quero que confesse! Vem confessar! Confessar! Tem um suco no livro de poções, magias e mistérios da Twilight! E? Eu acabei com água quente de Ponyville ontem, quando fiquei 7 horas num banho de espumas! E? E às vezes, quando não tem ninguém, eu faço isto. Tá bonitão, Spike! Você tá bem saradão! O que quer ouvir? Me diga o que quer que eu diga, que eu digo. Que minhas amigas estão mentindo pra mim, que não gostam das minhas festas e que não querem mais ser minhas amigas! Elas estão te evitando porque não gostam de suas festas e não querem mais ser suas amigas. Eu sabia! Oh, não! Minhas amigas não gostam das minhas festas e não querem mais ser minhas amigas! Então... Oh.
pode me dar mais ponche? É claro que posso dar mais ponche, Sr. Turner. É uma grande festa esta. Você realmente se superou. Ai, obrigada, Rocky. Oh, eu tô me divertindo muito também. Eu tô tão feliz, Sr. Fofuxo. Pode me dar mais uma fatia de bolo? Tudo que quiser, Madame Farinha. Ainda bem que nenhuma daquelas bonis apareceu. Oh, elas não são tão más. Não são tão más? Ah, por favor, elas são umas perdedoras. Ah, o que é isso? Eu acho que perdedoras é um pouco forte. Depois da maneira como elas trataram você, eu digo que perdedoras não é o suficiente. Mas que grosseria! Grosseria? Eu diria que é totalmente desprezível! Foi, não foi! Se eu fosse você, eu não falaria mais com elas. Querem saber? Eu não vou mais falar com elas! E não vou mais convidá-las pra outra festa enquanto eu viver! Elas não merecem ser convidadas pras minhas festas! Não depois da maneira como elas têm agido! É, você tem razão! Tá certa, tá certa! É isso aí! Oh, é, você tem razão! Ah, você tem toda a razão! Quem pode ser? Oi, Pinkie Pie! Desculpa se eu não falei com você mais cedo, é que eu tinha que estar no lugar e eu não podia me atrasar. Era muito urgente. Muito urgente, eu presumo! É, então por que você não vem comigo ao Rancho Maçã Doce? Não, obrigada! Eu tô me divertindo com os meus verdadeiros amigos, não é isso, Madame Farinha? Ai, é isso mesmo, Madame! É, Pinkie Pie? Outra fatia de bolo, Sr. Fofuxo? Eu adoraria! Ah, então por que a gente não sai da Locolândia e vai lá pro rancho? Ela não vai a lugar nenhum! É claro que eu não vou! Eu tô me divertindo muito aqui! Ah. Eu acho que você devia vir comigo. Você ouviu, mocinha? Ela não vai a lugar nenhum, sua tonta! Quem é que você tá chamando de tonta, seu tonto? Ai, então é isso. A festa acabou. Vambora, Pinkie Pie! Não! Pinkie Pie, vamos embora! Eu disse não! Você tem... Não, eu não vou! Fazer do jeito mais difícil? Vamos fazer do jeito mais difícil. Já chegamos. Surpresa! Eu pensei que ela ficaria animada. Animada? Animada? Por que eu ficaria animada com a minha festa de despedida? Festa de despedida? É, não gostam mais de mim, então decidiram me chutar do grupo e fazer uma grande festa pra comemorar a despedida de Pinkie Pie! Por que acha que a gente não gosta mais de você, docinho? Por quê? Por quê? Por quê? Porque tem me evitado e mentido pra mim o dia todo! É por isso! Oh, é, porque a gente queria que a sua festa fosse uma surpresa. Estamos planejando a sua festa há tanto tempo que tivemos que inventar desculpas pra não ir à festa do Gummy e aprontarmos tudo pra sua festa. Se esta é uma festa de despedida, por que o bolo que eu peguei na esquina do Torrão de Açúcar diz Feliz Aniversário, Pinkie Pie? É o que estávamos tentando dizer, querida. Vocês são as melhores amigas de todas! Como é que eu pude duvidar de vocês? Tudo bem, Pinkie Pie. Poderia acontecer com qualquer uma de nós. É, verdade. É. Não se preocupe. Eu tô feliz por não ser substituída por um balde de nabos. Hã? Ah, você não vai querer saber. Muito bem, chega de conversa. Vamos à festa! De uma festa super legal. Não
só me divirto com as minhas melhores amigas, como também tive a oportunidade de aprender uma valiosa lição sobre amizade. Sempre espere o melhor de suas melhores amigas. E nunca pense no pior. Deve ter certeza que uma boa amiga sempre quer o melhor pra você. De sua dedicada aprendiz, Twilight Sparkle. Não se importariam de comemorar a festa do pós-aniversário do Gummy, não é? É que a festa dele foi interrompida e ele tá tão triste por isso. Ah, imagina! É isso aí, vamos pra festa do Gummy.